pessoal, abrindo mais um vídeo aqui, pescaria no Curumbá, mais um mineirinho. Vamos ver o que que sai, vou mostrando pra vocês. O sinal. Ai, na minha cara não, né? Não, não. Você tá doido? Não, eu tô parado mesmo, tô nem mexendo. Não, não tem como eu voltar pra trás. Eu continuo insistindo aqui no meiuca, na Curisco. Curisco do Adelmo, no matinho. Vamos medir aqui. Assim. Deu 43,5. Bem medido. Agora vamos fazer a soltura do bicho, né? Porque já deu alegria pra gente. E agora ele pode dar alegria para outro pescador. Peixão bonito, é forte. Só é importante manter o peixe sempre dentro d'água. Aí ele sai assim, ó, forte. Não tem mais nenhum tipo de problema. Show! Valeu, Manelzão. Esse aí, 20% é seu. Não, 40. Eu peguei, eu dou o tanto. 40, 10 da meiuca e 50 teu. Pronto. Vai. Valeu. Que foi? Solta minha isca, pô. Boa. Nossa, você fez dar um nó. Você fez passar dentro do split, velho. Mineirinho, isso é um perigo. Meu Deus do céu. Aí, ó. Aquela esquina do alho pequenininha, lembra do São Marcos? Uhum. É. É o jeito, né? Pegou na gel, já. Tá, né? Ser humano é o bicho. O cara até quantos me prestou as decoy, Não, quer que ele compra lá? É, qual o nome? Deixa eu dar uma olhada nela. Não, Batrose não, O Chebo é levinha e resistente, mano. Oh, rupia, bichão. Tira a foto, tira a foto, GoPro, tira uma foto. O Anderson, bora. Ah, filho. Obrigado, viu? Obrigado por você lembrar o que é peixe. Não, moço, aí não tem como. Você é demais. A gente enganchou já. Tem que desenganchar, jovem. Eu vou ter que clicar aqui, bebê. Agora eu sou obrigado a. Tu vem pro meu lado, velho. Entra na minha frente. Vai. Pegou. Não, balança muito, senão enrola. Ó, oh, peixão, peixão. Peixão. Calma, peixão, velho. Papai tá chegando. Claro, se o mineirinho. Ai, se o mineirinho deixar. Vai dar, mano. Vai pra cima do peixe, sai da minha frente. Pedala, desgraça. Aí, agora o peixe saiu do pau. Ó, ó, ó a cor desse peixe, mano. Ó, esverdeado, né? Amarelo, azulzão, ó, azulzão ele, ó, as nadadeiras. Uhum. Casal, grafinha ali. Machito. Vou comprar um alicate desse do seu. Que esse meu aqui não. Tipo, ó, cor desse peixe. Aí pessoal, ó, peixe bonito. Olha a isca na boca dele. Amarelão aí. Não nem medi não, bichinho, não. Aí pessoal, ó. Amareludo, com pisudo. Não, dá uns 30. Dá uns 30. Soltar o bichão. Oi. Tô participando de nada pra me medir peixe. De ação medir os bichinhos. Se tu vê eu gritando aí, é uns marimbondos, viu? Se tu vê eu gritando aqui, é uns marimbondos. Pessoal, encostei aqui, ó. Ali pra vocês verem. Ele se chama uma caixa de marimbondo. Eu fui tentar fazer uma gracinha com o Márcio pra me tacar a isca ali. Onde a isca foi parar. E rebentou a linha. E agora? E agora, Giovanni?
Ó o mastro lá. Agora dá um jeito, né? Subir nesse galho aqui, vou baixar ele, que eu sou doido. Oxi, caiu já. Mas não é bom, viu? Nó top que eu fiz. No susto, Márcio. Me fala no susto que eu tomei. Pegou. Bonitinho, hein? Pensando no susto, mas você tá doido? Cadê você, jovem? Cadê você? Bom? Bonito, hein? Você veio escolher o bico errado, hein? Foi nada, foi? Hã? Tá indo aqui lá. Rapaz, pensa num susto, bebê. Aqui, do lado assim, ó. Bom. Já firme, hein, bebê? O senhor deu quanto lá, Márcio? O senhor deu quanto? E o meu deu mais, 44,5. Olha só, peixe saudável. Achei bonito demais, Márcio, ó. Tá mais bonito que o meu, não. Barrigudo, roupinha. Principal de tudo aqui, pessoal, ó. A soltura do bicho. Sem ferir ele, sem nada, ó. Vai lá, bichão, vai crescer aí que depois nós vem aqui esperar. Obrigado, viu? Ó, cheirinho de peixe, Márcio. Pela chupada que ele deu, é peixão, né? Amarelão. O tamanho do bicho, hein? Cavalo. Aí deixa o bichão cansar, velho. Você é um 49, viu, bebê? Não pegou o cinquentão aí, viu? Você não sou obrigado a tomar uma pinga? Cheio é nervoso. Ah, acabou. Sério? Aham. Uhum. Caramba, mano. Mano, eu acho que era o cinquentão, velho. Caramba, velho. Caraca, mano. Aí não, bebê. Aí eu choro. É, né? Pela chupada que ele deu. Tive minha chance. Caramba! Você viu que eu trabalhei certinho, né? Aham. Uhum. Tava na fiapinha, você não olhou não? Não deu pra ver não, mas você não veio na flor d'água assim não. Não abriu não. Não abriu não. Rapaz do céu! É 50, mano. Amarelão, achei que tava azul as nadadeiras. Eu vi ele na flor d'água. Ah, como é que tá o coraçãozinho? Ela até pequenininha dela, né? Não, tem isso não. Ah, Deus. Parou pela rabiola, foi, cortou e já parou. Mas você não quer pescar? Deixa eu pescar, porra. Caramba. Vem cá, deixa eu pescar. Pega minha isca não, velho.
fazer um dentinho aqui, você vai ver.